Oi, pessoal. Daqui a pouquinho a gente começa o Resenha TMB. Estou nos últimos ajustes, nossos convidados já estão chegando. Enquanto isso, você fica vendo o conteúdo do nosso canal no YouTube. Confere aí o ping-pong com Gustavo Tsuboi. É, tem umas perguntas aí que você me deixa de saia justa, né, mano? Fala, galera. Eu sou o Gustavo Tsuboi, do tênis de mesa. Tenho 34 anos. E represento aqui a seleção brasileira já há um bom tempo. Preto, Henrique Juliano, comida japonesa, fácil. E eu tô respondendo pra você, não tô olhando lá. Quer começar de novo ou não? Não? Quando eu ganhei o meu primeiro troféu pelo tênis de mesa, eu conheci minha esposa, que hoje é minha melhor amiga. Comecei por causa do meu irmão, o Henrique, que ele já brincava de ping-pong, e por influência dele eu comecei a jogar e gostei, me apaixonei pela modalidade Ayrton Senna. E hoje eu não tenho. Tênis de mesa é minha vida, é o primeiro e único. Marisa Monte. Sério. É Game of Thrones. É Ilhas Maldivas. Sonho é ter uma família saudável e feliz. Velozes e Furiosos. Livro Pai Rico, Pai Pobre. Perfect, do Ed Sheeran. Canta um trecho pra mim. Aí não, ainda é comigo não. Recado que eu tenho é que você acredite nos seus sonhos, que você busque tudo aquilo que você almeja. Não deixe ninguém fazer com que você não acredite naquilo que você quer. E eu acho que com trabalho duro, disciplina, a gente consegue, a gente sempre alcança. E hoje eu posso falar que eu tenho orgulho de tudo que eu fiz na minha carreira, no tênis de mesa, as coisas que eu conquistei pelo Brasil. E eu acredito que vocês que estão me assistindo também podem contribuir de alguma forma para a nossa modalidade, que tem muito a crescer. Então é isso, galera. Obrigado a todos que sempre torceram pelo Brasil e que torceram por mim. Nelson, antes da próxima pergunta, posso contar uma história aqui? Dá um tempo? Ah, Dá tempo? pode. Agora, não, porque. Agora eu parei até o programa. Pode, o programa é seu. Não, quando saiu que a gente ia fazer esse programa, a Carol me mandou uma mensagem falando que eu não podia deixar de contar essa história. E eu lembrei, eu não ia lembrar da história, mas agora. Então a gente estava no Aberto da Espanha Juvenil. Acho que o Eric já até sabe. O Rideu era o técnico, estava eu, o Eric e a Carol. E Não, mas peraí, Hugo, peraí. Oi. Você vai ter que contar tudo, então. Não vai contar só a minha parte. Tem que contar tudo. Vou contar, Tá, relaxa. é isso aí. Aí, então o Rideu foi embora um dia antes, e eu, a Carol e o Eric, a gente ia embora no dia seguinte, só que de madrugada. E a gente era bem novo ainda, assim, não tinha tanta maturidade. Então a gente tinha que acordar às 4 da manhã. A gente colocou o despertador para sair de madrugada, né? Então eu lembro de escutar o despertador e, deixa quieto, nem sei por que está tocando essa música. Aí daqui a pouco eu escuto alguém bater na porta, porque estava na hora da gente sair, era a Carol. Eu falei: pô, ficam batendo na porta aí, eu tô com sono. Era isso que eu Eu queria que também. falasse, né? Aí, beleza. A gente, com muita ajuda da Carol, a gente conseguiu se levantar. Fomos lá pra portaria, né, do hotel. E tinha que andar bastante para você sair do. Porque era mais ou menos que um. Era tipo uma pousada, assim. A gente tinha que sair e andar bastante. Tinha rampa, descida. E a roda da minha mala, de 30 quilos, tinha quebrado. Então eu carregava a minha mala de 30 quilos assim, para lá e para cá. Aí a gente chegou lá, já tava todo mundo entrando no ônibus para ir para o aeroporto. Aí acho que eu tinha ganho a competição, ou ficado em terceiro, não sei. Aí o Eric olha para mim assim: ah, você não vai levar o seu troféu, não? Aí eu falei: porra!
Você não pensou em trazer o troféu pra mim ou me falar antes? Aí ele, ah, achei que você não fosse querer. Ele levou pra casa. É, achei que eu ia deixar um troféu desse tamanho no hotel. Aí eu voltei correndo 4 da manhã pra pegar um troféu. Peguei, voltei. Ah, tranquilo, consegui. Aí, ah, tinha a saboneteira lá, não vai querer não. Mas saboneteira não era importante. Mas podia ter falado os dois. Lembrei depois, pô. Aí eu não fui pegar a saboneteira, não. A gente foi embora. Você deixa, né? Oi, pessoal, é a Resenha TMP, que começa em um minutinho. Já, já, não sai daí não, hein? A gente sabe que você já jurou ser imbatível nas nossas mesas. Já disse também que jogava muito com qualquer raquete. Chegou a dizer que até com a palma da mão completaria a roda. Na sua memória, você estava com a gente nos intervalos das aulas ou na garagem do vizinho. Em algum momento você já cogitou e até jogou usando copos. Mas optamos por deixar isso de lado. Hoje, para você, somos descompressão, diversão. Somos cool como decoração ou atividade do escritório. Você mudou muito. E a gente segue como esporte sensacional. Vivemos a mesma discussão há anos, mas que agora chegou ao fim. Para rendimento, é tênis de mesa. Mas pode me chamar de ping-pong. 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 Prazer. Olá, boa tarde a você ligadinho na Resenha TMB, um oferecimento do TMB Tour, o pacote criado para oferecer a você as melhores condições de viagens em competições nacionais, proporcionando todo o conforto aos atletas e profissionais do tênis de mesa, e que voltará a ser disponibilizado assim que os torneios da CBTM voltarem a ser disputados. A Resenha TMB é um momento de descompressão, de entretenimento com esporte. É um momento difícil para todo mundo, tem muita gente que se precipita, né? Às vezes quer ir para a rua logo. Então, meu amigo, espera o momento certo, daqui a pouco isso vai passar, principalmente no Brasil, já está passando em outros países. Com calma, a gente vai chegar lá e a gente vai voltar com o nosso tênis de mesa com força total, ok? Vamos apresentar os nossos três convidados, craques de uma geração que começou a brilhar no início dos anos 2000. Primeiro ele, que completa 35 anos no próximo domingo, já armou uma grande festa. Como tem uma quarentena, ele já armou uma grande festa para o final do ano com toda a comunidade do tênis de mesa presente. Ele vai guardar a grana e a comida para chamar todo mundo, fazer a maior festa da história. Disputou todos os Jogos Pan-Americanos desde 2003, top 50 do mundo na atualidade. Gustavo Tsuboi, boa tarde, Gustavo. Boa tarde, Nelson. Boa tarde aí para todo mundo que está assistindo. E é uma honra estar aqui, é muito legal rever a Mariane, o Bruno, que estão aqui, que a gente conviveu muito na época que a gente era criança e adolescente. E agora, num momento como esse, né? Que a gente está passando por essas dificuldades, acho que está muito oportuno para a gente poder divulgar o tênis de mesa e também interagir também com as pessoas que estão em casa, está todo mundo sofrendo nesse momento, mas a gente faz a nossa parte, né, de ficar em casa e, infelizmente, essa é a única forma, mas tem um lado positivo de a gente poder resgatar algumas coisas do passado e relembrar, acho que é muito legal. E também lembrar, né, das pessoas que levaram o nome do tênis de mesa, que é o caso das pessoas que estão presentes hoje. Com certeza. Obrigado pelo convite. Claro, prazer é nosso.
Ele foi outro craque que começou a brilhar no tênis de mesa brasileiro no início dos anos 2000, vice-campeão de duplas no PAN de Santo Domingo. Bruno Anjos, boa tarde aí nos Estados Unidos, Bruno. Boa tarde, Nelson, boa tarde, Guga, Mari, a todos. Obrigado aí pelo convite. Fico muito feliz em poder ver o Gustavo, onde que a gente jogou por um bom tempo aí na seleção e sempre junto nas categorias de base também, e ver a Mari, como é que tá bem, que tava, foi uma craque aí no tênis de mesa. Fico feliz. Fala aí, Mari. Ela começou a brilhar muito cedo. Ela disputou o primeiro PAN com 15 anos apenas. 2 Pan-Americanos, 2 Olimpíadas no currículo. Mariane Nonaka, boa tarde. Boa tarde, Nelson. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde, Bruno. Boa tarde a todo mundo que está assistindo a gente. Quero agradecer pelo convite. Assim como os meninos falaram, para mim também é uma grande honra poder revê-los e ver como estão bem, como cada um seguiu um caminho, né? Mas todo mundo continua com esse carinho, esse amor pelo esporte, e poder estar falando aqui com vocês hoje é algo muito legal. Obrigada, e já quero parabenizar a CBTM por essa iniciativa, né, de poder criar esses conteúdos durante a quarentena. Parabéns aí para vocês. Legal, obrigado. Como é que foi esse isolamento aí, esse início de isolamento? Você estava na Alemanha, onde é que você estava na hora que fechou tudo, Gustavo? Estava lá na Alemanha, aí até a última rodada da Liga Alemã, da Bundesliga, né? E aí foi até cancelado esse jogo, então a Liga foi cancelada prematuramente. E aí as coisas estavam ficando piores lá, os eventos sendo cancelados e os estabelecimentos sendo fechados. E aí eu entrei um pouco assim em pânico, porque já tinha acabado a temporada e eu queria voltar, né, para o Brasil, porque eu fico muito tempo longe daqui do Brasil, da família, dos amigos. E eu fiquei com receio, né? Nossa, se eu não for logo, eu não vou conseguir voltar e passar minhas férias, né, da temporada europeia. Só que aí eu cheguei aqui, deu pouco tempo e aí piorou tudo por aqui também. Então, eu voltei para cá e fiquei só em isolamento. Eu já tô aqui, assim, pouco menos de 2 meses, né? E eu ainda nem vi meus pais pessoalmente. Eu tô em locais, assim, que para não ter contato, né, com ninguém. Meus pais já têm uma certa idade. Então, por motivo de precaução, eu acabei nem encontrando com eles, né? Então, tá, lógico que tá difícil, mas acho que cada um tem que fazer o seu papel, né, na sociedade, para não espalhar esse vírus e a gente passar cada vez mais rápido por essa situação e melhorar logo, né? Então, fiquei em isolamento aqui no Brasil também. E fui dando meu jeito de me exercitar, né? Porque eu ainda tô nativa, né, de treinar, de competir, e eu tenho objetivo de ir para as Olimpíadas ainda ano que vem. Então, eu não pude, aliás, eu parei um pouco porque eu tava com uma lesão no joelho direito, então foi até um momento oportuno para eu descansar um pouco e recuperar, né, dessa lesão. E faz umas 2 semanas que eu fui iniciando meus exercícios físicos e aí fui treinando onde dava, né? Consegui uma mesa lá na casa da minha sogra, lá no interior. E aí eu treino com a minha esposa mesmo. Tenho a felicidade de ter casado com alguém que jogou também. Então, isso está facilitando bastante agora para recomeçar a treinar. Eu treinava com ela na garagem da casa, lá da minha sogra. E agora, quando eu vim aqui pro Guarujá, tem uma mesa aqui também, na área comum, né, que em teoria tá fechada, essa área comum, mas como eu expliquei, né, para o condomínio, que esse é o meu trabalho, então eu preciso voltar às minhas atividades, eles liberaram só para eu usar aqui o espaço que tem uma mesa, né. Tá no pior lugar do mundo para se fazer quarentena, né, tá em frente pra praia, né. Eu tô aqui do lado da praia, nem fui lá ainda, né. Era praia. Oi?
Fecharam a praia? Em Santos fecharam a praia uma época. Então, eu nem fui lá, mas pela informação que eu tenho é que pode ir no calçadão, né? Caminhar com máscara, mas frequentar ali a faixa de areia não pode. Então, e aí eu no... nem indo lá. E aí nos Estados Unidos, Bruno, que horas são 3:09 aí na tua cidade, não é isso? Isso. 3:09. Como é que tá a situação aí? Então, aqui onde que eu moro, não ficou tão pesado igual outros estados, como tipo, Califórnia, Nova York, Washington, Flórida. Teve um lockdown aí de... Não lockdown, mas ficar em casa umas 2 semanas, 3 semanas. Aí a galera respeitou. E aí depois começou a diminuir já. E já começaram a... Já tá reabrindo. Já umas 2 semanas atrás já reabriram 25% da capacidade de restaurante e alguns outros comércios. E agora, foi ontem, segunda-feira, já reabriram academia, já está reabrindo tudo já. Você está perto de Dallas, não é isso? Eu moro com 20 minutos de Dallas. Entendi. E a Mariane hoje é advogada, né? Trabalha no COB. Como é que tá? Ela não, também não tá no COB, porque fechou tudo, ela tá em São Paulo também, tá em casa. Como é que foi essa transição, hein? Então, desde que o vírus começou a se espalhar, que foi decretada a pandemia, né, pelo OMS, o COB decidiu que era melhor para os funcionários trabalharem em regime home office, né, que foi... logo na segunda quinzena de março, se eu não me engano. Então, o COB fica no Rio de Janeiro, mas aí eu pude voltar para São Paulo, para ficar com a minha família, né, porque lá eu moro sozinha, lá no Rio, né, e aí eu não queria ficar esse período sozinha, não sabia quanto tempo ia durar, né, e tá durando muito mais do que eu pensava. Então, eu voltei para casa e tô aqui com a minha família, tô aqui, na verdade, com a minha mãe, né, minha mãe e meu cachorro. E trabalhar fora das mesas com esporte. Você trabalha em área de quê? De governança? Como é que é o seu trabalho? Não, eu trabalho no jurídico do COB. Então, assim, eu trabalho para uma entidade esportiva, mas eu trato de assuntos jurídicos, né? Então, não é só questão de governança, né, a gente tem, lá no COB tem uma pessoa que é responsável pela governança, né, por essa parte, então eu trato de assuntos estritamente jurídicos, né, contratos, questões trabalhistas, esse tipo de coisa. Que hoje é fundamental no esporte, né, não há mais um esporte como era há alguns anos atrás, né, tem que ser realmente um trabalho muito profissional, porque senão o esporte não anda, né. O meu ver, né, meu ponto de vista é algo positivo, né, porque é sinal de que o esporte está se profissionalizando e que está exigindo profissionais, trabalho dos profissionais de mercado mesmo, né, que não está mais tanto naquele amadorismo de antes. Entendi. A CBTM está lançando o Ping Pontos TMB, o primeiro programa de fidelidade do esporte olímpico brasileiro que vai gerar prêmios para os filiados dentro e fora do ambiente de competições. O Ping Pontos TMB é exclusivo para afiliados da CBTM e os pontos podem ser trocados dentro e fora do ambiente esportivo. E você já está automaticamente cadastrado se for um filiado ativo, meu amigo. Prazer, Ping Pontos TMB. Final dos anos 90, o Brasil tinha uma geração brilhante, né, que estava terminando, grandes craques, e precisava de novos craques, né, no tênis de mesa. Nos anos 2000, havia necessidade de investimento pesado para o país poder crescer no tênis de mesa. Vinham aí os Jogos Pan-Americanos no Rio de Janeiro e surge uma leva de grandes jogadores. 3 deles estão aqui presentes. Aquela geração foi muito importante para o momento atual da modalidade, não foi, Gustavo? Eu acredito que sim. Eu acho que cada geração acabou desenvolvendo um papel para o desenvolvimento, assim, para a progressão do tênis de mesa brasileiro, né? Acho que não só essa geração que você mencionou, que tem um papel importante, acho que todas tiveram, mas a gente
participou de uma geração que acho que o intercâmbio começou a ser mais frequente, né? Então, eu acho que as gerações mais antigas não tinham tanta oportunidade de viajar ou de fazer treinamentos fora, né, do país, ou seja, para treinar ou para competir. E na nossa geração, que acho que isso começou a ser mais frequente e efetivo. Então, acho que foi um divisor de águas, né, porque todo mundo começou a viajar e acho que o Brasil investiu bastante nessa geração que está aqui presente. E assim, era tudo novo para a gente, né? Eu lembro que na época não tinha internet como tem hoje, então não era tão fácil as coisas assim como... Hoje é tudo instantâneo, né? Com a internet você fala, a gente está falando à distância aqui e todo mundo na mesma hora, mas naquela época não, tinha que ligar de orelhão, chamada internacional a cobrar, era caro, internet não era assim, em qualquer lugar. Hoje tem Wi-Fi, a gente chama nos internet café, né, para se conectar e comunicar com a família, com os amigos. Mas eu fugi um pouco do assunto aqui. Só que pelo fato de a gente ter tido essa oportunidade de viajar, participar de treinamentos no exterior, competições, eu acho que foi um investimento que deu certo, que foi um sucesso assim, para o Brasil. E cada vez mais, com isso, a gente foi abrindo mais portas lá no exterior. Né? Infelizmente, no Brasil ainda não é... O tênis de mesa não é um esporte assim, valorizado e reconhecido. Então, desde aquela época até hoje, quem quer se dedicar ao tênis de mesa acaba tendo que buscar outras alternativas para viver do esporte. Né? Então, essa geração foi um divisor de águas e, através da gente, outros também quiseram também sair do país para treinar, para competir. E resumindo, é isso. Acho que cada geração teve um papel, né? E a nossa, acho que foi a pioneira de começar a viajar assim, com mais frequência para o exterior. Como é que é disputar tão cedo uma competição de alto nível, Bruno? Ah, é difícil porque... Pô, não tem experiência, né? Não sabe como que é, tudo é uma maravilha, mas também é muito gratificante, né? Quando, por exemplo, quando eu e o Guga fomos para o PAN lá, eu tinha 18 e tu 17, se eu não me engano. Chega lá e fala, caraca, mano, estamos no PAN, tô numa Vila Olímpica aqui, na Vila Pan-Americana. O que eu tô fazendo aqui, né? Pô, sou uma pá de cara bom, fala, caraca, não acredito, mano. É bom. A Mariane que concretizou o sonho de uma Olimpíada adolescente ainda, né? Chegou até aos Jogos Olímpicos ainda, muito nova, né, Mariane? Como é que foi aquele momento teu? Eu acho que que me assustou mais foi antes, né? Foi quando um técnico meu falou que eu já podia começar a sonhar com os Jogos Olímpicos. Quando eu tinha, acho que 14 anos, ele falou, vamos preparar para os Jogos Olímpicos? Aí eu fiquei, cara, Jogos Olímpicos, não está muito cedo para pensar nisso, né? Foi nesse momento que eu fiquei um pouco assustada, do tipo, acho que a gente está querendo dar um passo maior que a perna. E aí depois a gente começou a treinar focando nos Jogos Olímpicos, né, para classificar. E quando deu certo, quando eu classifiquei, aí foi tipo, nossa, não acredito que deu certo, não acredito que aquele objetivo que eu tinha estabelecido foi cumprido, sabe? Então, foi um negócio assim que, uma sensação, uma emoção que até hoje eu não sei explicar, que nada supriu ainda. E o mais interessante, em que série você estava na escola, por exemplo? Eu estava no primeiro colegial. Na época eu falava primeiro colegial, né? Pois é. Sendo o primeiro ano, uma menina ainda falando que vai para os Jogos Olímpicos, é uma coisa muito, né, muito acima, né, dos sonhos daquelas outras crianças. Foi
Foi estranho. Eu não tenho como dizer, porque hoje as meninas, Bruna, Carol, jogaram, né? Jogos, participaram dos Jogos Olímpicos cedo também, né? Novinhas. Mas quando eu joguei, ainda não tinha tido uma pessoa que tinha jogado os Jogos Olímpicos cedo, né? Então eu não tinha tido uma referência, assim. Então, para pensar nisso, para falar isso para as pessoas e da minha escola, que tinha a mesma idade que eu, era um pouco, era diferente. E era uma disputa acirrada, né? Não sei se vocês... certamente tem mais nomes aqui. Daquela época, já tinha surgido o Thiago Monteiro, Kazu Matsumoto, jogou inclusive o Mundial... O primeiro Mundial Juvenil foi seu, né, Gustavo? Tá ficando velho, hein, Gustavo? Tô velhaço. Tem coisa que eu nem lembro mais. Primeiro Mundial Juvenil, Gustavo, Kazu... Vamos lá, naquela época, Diogo Kosaka... Foi o Diogo Kosaka e o... Thiago Lopes? Thiago Lopes, Thiago Lopes. Karina, Claudio Keizumi, Karin... Não naquele Mundial, mas naquela época também. Karin Sacco, quem mais? É muita gente boa, né? Karin Sacco, mas eu acho que desse Mundial foi a Camila Katsuno. Deve ter sido... Esse Mundial Karina... foi no Chile. Você lembra daquela época, Gustavo? Eu lembro. Eu lembro que estava lá um dos jogadores, os jogadores que hoje estão no top mundial, tem vários que jogaram esse Mundial Juvenil. Eu lembro agora, que tinha o Jun Mizutani, tinha o Dmitry Ovcharov, o Christian Suss da Alemanha, que hoje ele já não joga mais internacionalmente. Mas tinha o Malongo, o Zandik, esses todos estavam lá jogando esse Mundial Juvenil. E você, na verdade, era a primeira geração, era uma geração brasileira em que entrava também, brigava, já começava a brigar com ele, né? De alguma maneira. Sim, nesse Mundial, particularmente, a gente não conquistou um resultado expressivo, assim, né? Mas eu lembro que na época a gente virava assim de um torneio ou outro, a gente conseguia se destacar, né? Eu lembro até que o Bruno, tava eu, o Bruno e Kazu, no primeiro, um dos primeiros abertos que eu fui juvenil, a gente foi em Portugal. E aí, Brasil, quem que é Brasil? Ninguém? A gente não participava dos torneios internacionais, né? Então, a gente chegou lá, assim, totalmente fora da curva, né? E a gente alcançou o pódio nesse torneio. A gente ficou em terceiro num evento que tava os melhores da Europa lá, juvenil, assim. E é só um dos exemplos de que tinha torneios que a gente conseguia se destacar, né? E é verdade. Sim, em algumas etapas do circuito mundial, também juvenil, a gente conquistava resultados, então a gente conseguia disputar de igual para igual com o resto do mundo. Maravilha. Lembrando que os três primeiros episódios da Resenha TMB estão disponíveis também em podcast, no Spotify. Esse episódio estará por lá a partir de terça-feira, tá legal, pessoal? Histórias que eu vivi. Esse quadro é maravilhoso porque ele reúne depoimentos de vários lugares do mundo, gente do mundo inteiro que quer dar a sua relatar histórias e trazer momentos fantásticos, enfim, uma coisa sensacional para o apresentador, para o público e talvez para os convidados também. Nós vamos trazer alguns depoimentos agora. O primeiro, solta aí, por favor, Éder. Vim aqui recordar de uma das experiências malucas que eu tive junto com a Mari. E não só com ela, mas também com o Lincoln Yasuda e com a Karina Murashig. Eu lembro que a gente estava indo ou voltando do Mundial de Zagreb em 2007. E a gente tinha conexão em Paris, eu acho que era de 5 horas. E eu lembro que na época eu era, bom, ainda sou, né, bem fissurada em viajar e tal. E o Lincoln também era
sempre motivada a fazer umas loucuras. E a Mari sempre só seguia. E eu lembro que a gente quase perdeu o voo seguinte, só por causa dessa loucura de sair do aeroporto e conhecer a Torre Eiffel e voltar. Mari, não sei se você lembra desse fato, mas seria interessante saber da sua parte o que você pensava na época. Você sabe que eu quase fiz isso também, parecido, passear lá no, na Torre Eiffel, só que a gente não sabe o tamanho daquele aeroporto, né, Mariane? Conta aí pra gente. Então, ela, quando ela falava, eu fui lembrando, assim, né, tentando resgatar alguma coisa da memória. Eu lembro que foi, tipo, a Karen... putz, primeiro eu quero mandar um beijo pra Karen. Eu amo a Karen de paixão, uma das minhas melhores amigas do tênis de mesa, uma das coisas, das melhores coisas que o tênis de mesa me deu foi a Karen. Então, cara, eu lembro que foi um negócio meio doido, assim, o Lincoln e a Karen queriam ir, tipo, desbravar a França em 5 horas, e eu fiquei, ah, tá bom, vamos aí. Eu só lembro da gente comendo super rápido e fazendo tudo muito rápido. A gente não foi só ver a torre, eu acho que a gente foi em outros lugares também, que agora eu não tô me lembrando, e era tudo muito rápido. Você ia num lugar, tirava uma foto, saía correndo, ia para outro lugar e tal, e não sei o que. E eu só ia, só seguia, tipo, só seguia o fluxo e ficava ali orando pra gente não perder o voo, que a gente quase perdeu, né? Mas foi ótimo, assim, é uma lembrança, é algo que fica na memória, né? City Tour em 5 horas. City Tour em 5 horas. Ah, que maravilha. Mais vídeo na tela, solta aí, por favor. E aí, galera do Tênis de Mesa Brasil, resenha hoje aí com três grandes aí do Tênis de Mesa Brasileiro. Um abraço aí para todos. E passar aqui para primeiro agradecer também a Mariane, né? Muita história com ela, mas da minha parte, mais para agradecer aí pela hospedagem sempre, né? Ela me convidou aí no Entrupan de 2007, durante a preparação, que foi toda em São Bernardo. Não tinha lugar para ficar e acabei ficando na casa dela, virando membro da família. E sempre sou agradecido aí por ela e pelo irmão, pela mãe, né, pelos pais dela, por isso. E uma resenha bacana com o Bruno também. Em 2006 eu estava jogando em São Caetano e no final de semana ele me convidou para ir surfar lá com ele, lá em Santos, Guarujá, e depois ele quis que a gente desse uma saída para conhecer a noite do Guarujá. A mãe dele tranquila, achando que agora ele vai sair com o Thiago, eu fico mais tranquila, e aí a gente acabou se perdendo e eu voltei para casa sem ti. Conta essa resenha aí, Raul. Valeu, abraço. Eu falo que tem mãe que tem que ser canonizada, né? Aparece o sujeito com o Thiago Monteiro do lado, ela... Não, agora meu filho vai pro... Agora ele vai entrar na linha. Conta, Bruno, por favor. Pô, eu dou essa desaparecida aí, né? Levar a galera... Eu arrasto da galera, né, velho? Não era... Não sei o que eu fui fazer, não lembro direito. Você não sabe até hoje. Tá certo. Não só com ele, com outros vários. E o Thiago fez o teu... o hotel da Mariane, ou Mariane? Ah, então, foi... Eu lembro que a gente ia fazer a preparação do PAN de 2007 em São Paulo. Em São Bernardo, né? Foi o que ele falou. E eu lembro que o Thiago tava procurando hotel. E, cara, essa preparação ia demorar muito, né? Falei, ai, Thiago, fica em casa aqui. Mané vai procurar hotel, né? E aí o Thiago virou um membro da família, assim. A minha mãe sempre pergunta do Thiago, meu irmão. Às vezes o Thiago liga aqui em casa e fica conversando com a minha mãe. Nem conversa comigo, sabe? Ele conversa com a minha mãe mesmo. Virou, assim, de casa mesmo, sabe? E durante esse tempo. E foi muito bom, assim, né? A gente hospedou o Thiago, mas, assim... Eu saí ganhando muito, porque eu pude compartilhar muita coisa com ele, né? Ele já era um atleta mais experiente, então ele me aconselhou muito, me ajudou muito. Era bom ter o Thiago por perto também, porque eu via também
como é. Ela pode ser. É, para as Olimpíadas de 2008, né? A conquista da vaga dela. Porque na, né, de 2004, eu acredito que tenha sido muito importante na carreira dela, né? Um marco. Mas eu acho que 2008 foi ainda mais importante, senão o auge dela mesmo, né? E é, esse torneio, eu acho que foi muito importante, porque ela ganhou da Berta, ela ganhou no individual, ela se impôs, ela era um torneio assim que eu lembro que a gente jogou na República Dominicana, tava muito úmido, muito quente, e aí eu queria que ela falasse desse torneio e ela falasse desse jogo em específico. E eu queria mandar também um beijo para todos vocês, para a Mari, o Gustavo e o Bruno, que eu tô morrendo de saudades, e que a gente possa se ver em breve. Tchau, tchau. A Cláudia gravou dois vídeos, na verdade, acabou entrando fora da ordem, mas comenta aí essa classificação, ô Mari. Cara, eu tava quase chorando, né, porque ela sabe, a Lia também, a Lia e a Karen são meus presentes do tênis de mesa, né, minhas melhores amigas e pessoas que eu carrego pra vida inteira, então um beijo pra Lia também, eu amo muito ela, e ela sabe pra mim quão difícil foi classificar pra Pequim, porque eu morava sozinha em Portugal, né, já tava... eu ainda era nova, né, tipo, classifiquei para Pequim com 19 anos, 19 para 20 anos, e esse jogo com a Berta, ela sabe porque ela tava lá. Tava muito úmido mesmo, né, lá foi na República Dominicana, tava muito úmido, eu tinha jogado com uma cubana na semifinal, na verdade não era semifinal, né? Era um quarto de final, porque assim, quem chegasse na final já tava classificado, porque eram os dois com a Berta, que era uma jogadora do Chile, que era muito regular, então toda vez que eu jogava com a Berta, a gente disputava muito, porque eu nunca tive uma bola muito forte, mas eu era muito regular também, então a gente disputava muitas bolas, assim, tinha muita disputa, 10, 15, ficava lá disputando, e tava muito calor e muito úmido, e eu tive que usar a minha toalha, a toalha da Karen e a toalha da Lia, num jogo só, porque de tanto que eu suei, sabe, nesse jogo. E no último set, foi uma coisa que eu contei para a Lie, e no último set começou, tava 3-3, a Berta fez 7-3, então assim, se ela fizesse 4 pontos, ela tava nos Jogos Olímpicos, e se eu fizesse 4 pontos, eu empataria, né? E aí eu lembro que nesse 7-3 eu pedi tempo, e aí eu fui falar com o Lincoln, que era o técnico, e o Lincoln não sabia o que falar, o Lincoln tava super nervoso, né, ele não sabia o que falar, era o primeiro pré-olímpico dele, e eu lembro de ter falado pra ele, falei, Lincoln, você não precisa falar nada, eu só preciso reorganizar as minhas ideias, porque os primeiros pontos que a Berta fez foram de erros bobos meu, um eu tinha escorregado, outro ponto foi redinho, outro ponto foi casquinha, então eu só precisava me organizar, e eu sentia, foi um jogo que foi muito doido, porque... eu senti, eu meio que, parecia que eu sabia o que a Berta estava pensando, sabe? E ela estava muito, muito feliz e muito afobada, ela queria terminar logo o jogo, sabe? Então eu falei, não, eu preciso parar aqui e organizar meu jogo, porque se eu parar e organizar, eu viro esse jogo, né? Tava 7-3. E aí foi o que eu fiz, pedi o tempo, voltei do tempo e fiz 10-7 do tempo. E quem ficou afobada e ficou doida fui eu depois. Então, e aí ela fez 11-10. Aí eu falei, 12-14, eu não vou perder esse jogo, vou ganhar esse jogo. E aí acabou que eu consegui virar, fiz 13-11. Então foi assim, 4-3, 13-11 no último set. Eu tive que usar a minha toalha, a da Karen, a da Lie, porque dava pra, tipo, torcer a minha camiseta, dava pra torcer o meu shorts de tão suada que eu tava, porque tava muito úmido na República Dominicana. Eu lesionei meu quadril nesse campeonato. Então, pra mim, foi assim, putz, foi assim, a superação da superação da superação, assim, em termos psicológico, físico, mental, emocional, foi, tipo, tudo, assim, sabe? Então, pra mim, foi muito especial. E a Lie sabe quão especial foi, porque eu contei isso pra ela. E porque ela tava lá também.
Tá bom. A Cláudia gravou mais uma coisinha aí. Pode soltar, por favor. Oi, gente. Eu joguei das categorias de base da seleção brasileira e também na seleção adulta, com essas três feras aí, o Bruno, a Mari e o Gustavo. Tenho bastante história para contar aí com eles. Foi uma época muito boa, muito divertida. E eu queria que o Bruno contasse, né? O Tsuboy também estava nessa viagem, ele também pode contar também. De uma viagem que a gente fez para Espanha, que era um aberto juniores. E antes desse aberto juniores, a gente foi treinar, fazer um training camp lá. E o Bruno teve que treinar com o melhor jogador da seleção de Luxemburgo. E naquela época, assim, o Brasil estava começando a investir um pouco mais, assim, nos torneios júniores, nos torneios de menores. Então, não era todo mundo que conhecia os atletas brasileiros, né? Então, eu queria que o Bruno contasse essa situação bem curiosa aí que aconteceu. E depois contar um pouco do desfecho, né? O que aconteceu depois. Então, conta aí, Bruno. Tá aí, o Bruno. Conta aí, Bruno, Tsuboy. O Cateiro? Tu lembra dessa? Eu? Tu lembra dessa? Nossa, eu não lembro. Era um Cateiro de Luxemburgo? Então, a gente foi fazer o training camp lá, né? Que aqueles training camp. Eu lembro. Antes dos Pro Tour lá do Juvenil. E me botaram pra jogar com um Cateiro de. Treinar com um Cateiro de Luxemburgo. E, pô, naquela época tinha o quê? Um, dois Cateiros no Brasil. Eu não tinha noção nenhuma. Eu fui aprender a jogar contra Cato aqui nos Estados Unidos. Eu comecei, tem um Cateiro aqui no. Joga na minha faculdade, eu comecei a treinar com ele e eu dei aula com alguns Cateiros e comecei a pegar a mão. E nessa época eu era muito ruim mesmo contra Cateiro. E eu fui treinar com esse cara e era uma bola no aparador, uma bola embaixo na mesa. E não conseguia ver o efeito da bolinha. Era. Eu sei como é. Ridículo. Aí o cara chegou pra mim e falou alguma coisa em inglês. E naquela época eu não falava quase nada de inglês, ou nada de inglês. E eu falei, pô, não entendo. Eu chamei o Marlis. Aí o Marlis chegou, ele falou, pô, não dá pra treinar, ele não consegue treinar com o meu atleta, ele é muito ruim, não sei o quê, me esculachou. Ainda falou, pô, ele não fala inglês, não fala, começou a falar uns idiomas, não fala alemão, não fala não sei o quê, não sei o que lá. Me esculachou pro Marlis. Eu só lembro que eu olhei pro Marlis e o Marlis, quando fica nervoso, fica um vermelho aqui na testa, né? Ele saiu com aquele vermelho, eu falei, o Marlis tá bravo. E eu, e aí, Marlis, o que aconteceu? Ele, não, tá te esculachando, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu, beleza. Só que nesse Pro Tour, era eu, o Gustavo e eu acho que o Shimizu, se eu não me engano. Foi Shimizu, Rafael Shimizu. E a gente, no grupo, a gente ganhou da Eslováquia, que era o Pistej e o... Como que é o nome daquele grande? O Sereda. É. Mas esse foi em Portugal, esse torneio aí. Não. Que a gente ganhou da Eslováquia. Bom, esse da Espanha foi outro torneio. Que a gente ganhou, que a gente foi em segundo esse da Espanha. A gente perdeu pro Japão. A gente ganhou da Suécia, eu lembro que a gente ganhou da Suécia na SEMI. Eu lembro. E ganhamos da França nas quartas, que era o Gubirier Luik e o Danny Brooks. E aí, depois do campeonato, o cara veio, chamou o Marlis, me chamou e, pô, me desculpa. Eu lembro que ele tinha zoado, falado que eu não tinha direito, que eu não sabia da direita. Aí ele, pô, chamou o Marlis e me chamou e, pô, eu quero pedir desculpa pelo que eu falei. Estava errado, sua direita é muito boa. Aí o Marlis, pô, é que ele não está acostumado a jogar com Cateiro, não tem Cateiro no Brasil, não tem muitos. Tinha um ou dois na época, agora tem vários. E é uma questão de adaptar. Aí ele pediu desculpa e deixa ele falar. E vida que segue. Vida que segue. Nossa, não lembrava que a gente tinha ficado em segundo. Até então, olha, trocou, a gente voltou para jogar com Cateiro nesse dia. Bacana. Eu lembro que tinha o treinamento, tinha... Era aqueles treinos do... Teve torneio.
cara da QTF que dava o Michael Anderson lá. É, a Karen gravou mais um videozinho aí. Pode soltar, por favor. Olá, Mari, tudo bem? A gente sabe quantas histórias você viveu dentro do tênis de mesa, os feitos históricos que você fez. E fazendo um filtro de tudo que você passou, eu acho que dois eventos seria interessante a galera escutar. Uma delas, você sendo uma das pioneiras no tênis de mesa feminino a morar fora. Não só morar fora, mas muito nova. Eu acho que foi um grande desafio da sua vida. É um período muito difícil. Acho que seria interessante você contar quais foram os prós e contras. E segundo evento, a sua classificação para a Olimpíada de Atletismo lá, né? Porque você vai e primeiro que assim, a língua que eles falam é o sueco, né? Como você ir para Portugal, para Espanha, e que dá para você tentar entender alguma coisa. Então, nos treinos, quando o técnico começava o treino, e aí ele pedia para todos os alunos, os atletas sentarem, aí ele falava algumas coisas, dava algumas instruções, mas tudo em sueco. Aí começava o treino, todo mundo falando sueco. E aí, como o Tuboy comentou no começo do vídeo, não tinha tecnologia que a gente tem hoje, né, de internet, de eu chegar, poder filmar meu treino, mandar para o meu técnico e poder trocar isso, trocar ideias e falar sobre isso. Não tinha nada disso. Então, eu tinha que me virar sozinha mesmo. Eu gravava o treino e depois eu assistia o treino e via o que eu achava que eu devia melhorar, entendeu? E, tipo, uma pessoa de 16 anos ali, tentando fazer isso. E quando dava, eu mostrava para os meus técnicos, né? Olha, aqui que na época que era o Marlis também. E aí depois o Marlis foi para o Canadá. Então aí, que para mim foi pior, né? Porque daí eu realmente não tinha técnico. Então assim, o lado bom de ter ido para a Suécia foi de ter visto muito cedo, né? Ter podido jogar na Europa cedo, e ter tido essa experiência e ter essa bagagem, né, mas, e ter aprendido inglês, que foi lá que eu aprendi inglês, eu fiz aula de inglês na Suécia, e pro lado ruim é porque eu não tive um acompanhamento, era difícil, porque não tem a tecnologia que tem hoje, então, assim, eu dei muita cabeçada, sabe, então foi, para mim foi muito difícil. Também tem aquele lado de ficar longe da família, longe de amigos, você não tá estudando, você tá longe da escola, então, isso para mim, isso tudo foi complicado. E aí ela falou sobre também a classificação para Atenas, né? Piracicaba, eu tinha técnicos que me acompanhavam, eu tinha gente acreditando em mim, eu acreditava em mim. Então, quando eu consegui classificar, foi uma emoção que, como eu falei antes, foi indescritível, que até hoje nada supera. Mas foi, eu acho que foi assim, foi o resultado, foi uma consequência de um bom planejamento, de investimento, né, de bom sozinha lá na Europa, já tive que me virar, enfim, foi tudo, tipo, na raça mesmo. Tá bom. Hoje a gente vai até às 20h30 da noite com resenha, tá? Vamos batendo papo aqui, porque tem mais vídeo aí na tela. Solta aí, por favor. Fala, Nelson. Hoje é uma resenha muito boa, com o Bruno, Gustavo, Olímpico do Brasil. Muito sucesso pra você, tá, Mari? Beijão. Bruno e o Gustavo... acho que foi uma história muito legal, que nós jogamos os Jogos Pan-Americanos de 2003 em Santo Domingo. Fizemos a final de duplas masculinas, eu e o Thiago Monteiro contra o Bruno e o Gustavo. Né? Eu e o Thiago, nós ganhamos. A gente não queria deixar essa molecada aí passar por cima da gente. O Gustavo com o cabelo pintado dele, né? O Bruno todo ali marrento e tal, o jeitão dele, legal. Mas o legal foi... comentário do Bruno após o jogo. Conta aí, Brunão. O que você falou? O que eu fazia no treino, antes do Pan, e o que eu fiz no jogo. Beleza? Valeu. Sucesso para os dois aí. Abração. Agora, o bom é que não tem... eu não consegui as imagens. Mas é verdade que você jogou o Pan de cabelo roxo, Gustavo? Eu sabia que ia ter essa. Me contaram isso, eu não consegui. Olha que a gente buscou, a gente catou isso, mas a gente não conseguiu trazer essa imagem fantástica.
Ah, tem aí, se procurar no internet, tem foto, tem até lá na CBTM, lá no mural lá da CBTM. Manda pra gente, por favor, a gente precisa disso. Eu lembro, hein, melhor... era dividido assim, né, Tuba? Cabelinho já, dividido no meio. Já foi roxo, já foi azul. É. E aí, Brunão? Então, a gente treinava, né, jogava umas partidas, né, pra treinar a dupla, e o Hugo só ficava dando choto, ele é preguiçoso. Aí, nessa final, a gente começou bem, o Hugo, a gente ganhou o primeiro set bem, e depois, meio que acabou, não sei se acabou o gás, não sei o que aconteceu, desconcentramos, ele... Só que aí o Hugo começou a virar tudo. Eu abria de e-mail, ele virava, contra-atacava, não sei o quê. E quando acabou o jogo, eu falei, porra, mano, tu no treino só ficava dando chotinho. Agora, quando o bicho pega, tu fica só não dá mais choto, só ataca, mano. E foi isso que aconteceu. Falei, porra, no treino lá, a bola vinha de meia. Eu falei, ah, vou dar uma meia aqui no choto dele, vai bloquear. Quando o Thiago atacava, eu jogava pro choto dele, ele vinha de choto. E o Gustavo continua atacando. Só que aí chegou na final, ele parou de dar choto, né? Virava tudo lá. Aí meio que ferrou, já não sabia mais o que fazer, porque na minha cabeça tava pra jogar lá. Só que não tava mais vindo choto pro Gustavo. Tava vindo de contra-ataque. Aí acabamos perdendo, né? Aí reclamei pra ele, né? Porra. Jogo no treino, só chutinho, né? Chegar no jogo, ficar dando risada, os contra-ataques aí, ou atacando mesmo. Aí foi isso, aí deu risada. É, o que o bicho pega, não sei o quê. Mas o Hugo é fenomenal. Tem mais vídeo aí com o tema cabelo, hein? Pode soltar. Fala, pessoal, beleza? Fala, Tsuboy, como é que tá? Cara, fala aí pra galera... Lá em 2005, não sei se tu lembra, que eu tava lá no Itaim fazendo intercâmbio e tu tinha recém passado no vestibular, se eu não me engano. Daí tu chegou no treino e o pessoal rapou teu cabelo. Hanashiro, os outros atletas pegaram lá, raparam teu cabelo e foi pego de surpresa lá. Conta um pouquinho como é que foi esse dia aí pra nós. Valeu, meu. Um abraço aí, pessoal. Tá aí a imagem na tela. Tá aí a imagem na tela do momento em que eles pegaram o Gustavo e tiraram o cabelo. Agora, a culpa disso, Gustavo, é sua. Você dá oportunidade, o cara vai lá fazer intercâmbio, daqui a pouco ele pega a foto e joga na resenha, tá vendo? Ah, mas são fases da vida, né? Acho que faz parte disso que aconteceu, acho que tem que curtir o momento. E nessa ocasião que o Jorge Frank mandou a foto e falou, já era a segunda vez que eles estavam fazendo isso comigo. Porque no ano de 2000, acho que 99 para 2000, eu fui fazer um estágio, né, no Japão, na Butterfly lá do Japão, e todo ano ia um grupo de 3 a 5, 6 atletas fazer esse estágio lá na Butterfly do Japão. E aí, no ano que eu fui... Já também lá no Itaim Keiko, onde eu treinava, onde eu comecei a treinar, já tinham rapado tudo minha cabeça. E nessa ocasião já foi quando eu passei na universidade. Aí foi a segunda vez que me pegaram e raparam o cabelo, mas é um momento legal de relembrar e acho que faz parte do ciclo da vida. Na época a gente fica mó bravo, né? Pô, tá rapando meu cabelo, mas hoje a gente relembra e... E ainda bacana, tira foto, né? E ainda tira foto disso, né? Absurdo, realmente. Quando é que você tirou o cabelo roxo, Gustavo? Ah, acho que foi 2004. Não. É, acho que foi por aí. Ah. Na época, eu pintava de vermelho, de roxo, azul. Ixi. Cara, forte uma cor. Deixa assim, tá mais bonito. Vem aí a rodada de fogo, agradecendo ao pessoal no chat. O Ítalo Marques, o Chico Table Tennis, o João Vinícius de Lucas de Itapuá, Santa Catarina, o Ricardo Greco Ribeiro, o Edson Marroque,
O pessoal do rugby, da Confederação Brasileira de Rugby. Mariane era do nosso jurídico, grande atleta e grande profissional. Pessoal, caraca, não, então, eu, cara, eu tenho o maior carinho pelo pessoal do rugby, né? Você falou do Ítalo e do Ricardo Greco. O Ricardo Greco trabalha na parte de marketing, e o Ítalo é diretor de torneios e eventos, e agora de marketing também, que mudou um pouco a estrutura lá. Mandar um beijo para eles aqui, eu tenho o maior carinho por eles. Eu trabalhei no jurídico de lá, logo eu era recém-formada. Assim que eu me formei, eu entrei na Confederação de Rugby. E era tudo muito novo, né? E o rugby ainda é um esporte coletivo, muito diferente do tênis de mesa. E até o perfil das pessoas, né? O pessoal do tênis de mesa, normalmente, todo mundo mais quietinho, mais tímido e tal. Rugby é aquela galera, aqueles caras grandões e tal. E meu, foi ótimo. Foi uma ótima experiência para mim. Aprendi muito e tenho muito carinho aí pelo pessoal. Tá legal. Ricardo Júnior, sou fã dessa atleta Mariane e de todos aí. Eduardo Shiokawa também. O Edson Marroque pergunta para o Gustavo: como você lida com essa pressão para ter bons resultados? Vejo você como um dos grandes nomes do tênis de mesa do Brasil em todos os tempos. Não tem 8 medalhas de Pan-Americana à toa, né? Pressão sempre tive, né? Pressão sempre tive. Acho que todo atleta que chega em algum patamar, seja numa seleção da sua cidade, do seu estado, seleção brasileira, até todo mundo tem pressão. E aí, isso sempre fez parte da minha trajetória. Sempre me acompanhou essa pressão. Só que essa pressão, quem às vezes não passou pelo que a gente já passou, né, os atletas que chegam numa seleção, com certeza a gente coloca muito mais pressão, eu mesmo me coloco mais pressão do que às vezes a pressão que vem de fora, sabe? Porque é aquele trabalho do dia a dia, assim, como a Mari estava falando, assim, você se abdicar de muitas coisas, né? Sacrificar muitas coisas para alcançar aquele seu objetivo, aquele seu resultado, e você deixa de estar perto da família, dos amigos, de estar, por exemplo, longe do seu país. A gente pode ficar falando aqui durante meia hora, uma hora, de vários fatores de que você tem que abdicar para conseguir chegar a algum lugar. E então, são muitas coisas que fazem com que a pressão venha de nós mesmos, assim. Eu acho que essa pressão ainda é maior do que a pressão que vem de fora, mas lógico que eu tenho que administrar, sempre procurando melhorar cada vez mais para administrar essa pressão. E eu acho que como eu estou sobrevivendo até aqui, acho que eu não estou fazendo muito mal, não. Tá feio, não, né? Tá fraco, não. O nosso coordenador, o André Soares, está trazendo as perguntas na tela. A primeira pergunta é do Theo Cruz. O Theo, fala para eles citarem metas difíceis que traçaram e o que fizeram para realizá-las. Metas difíceis, Bruno? Eu acho que para mim foi a do Pan, né? Porque foi logo quando eu estava em Santos, estava meio já cambaleando, querendo parar, e aí recebi o convite da CBTM para fazer parte de um projeto. E eu fui e comecei a treinar 2 períodos. E aí eu falei, agora dá, agora tenho chance de ganhar dos caras, né? Que na época tinha o Thiago, que era mais velho, o Haná, o Hugo, né? Um monte aí. E eu comecei a sentir que dava e falei, vamos tentar o Pan. E aí treinei, me dediquei e consegui. Essa pra mim foi a meta mais difícil, né? Mariane? Eu acho que foi a classificação para as 2 Olimpíadas, né? Tanto para Atenas quanto para Pequim. Para Pequim foi mais difícil pensar em Pequim, porque Atenas, se não desse certo, tudo bem, eu era nova, sabe? Não tinha tanta pressão assim. E Pequim eu já tinha classificado para uma Olimpíada e estava indo bem na seleção adulta, então era como se fosse uma obrigação que eu tinha.
Então, foi difícil, fui morar em Portugal, morava na Ilha da Madeira na época, e aquele mesmo esquema, né, não tinha tanto acompanhamento de técnico. Tive sorte de estar em Portugal, onde falam português, então eu entendi o que o técnico falava, né, para todo mundo nos treinos, e aí eu falei, não, então aqui é a minha oportunidade, porque eu entendo o que falam, eu estou na Europa, eu já sou mais velha também, então... já sei como extrair melhor tudo que eu estou vivendo, tudo que eu estou tendo aqui, e é a minha chance de classificar para as Olimpíadas de Pequim. Gustavo? Para falar a verdade, eu nunca tracei uma meta assim, específica, sabe? Acho que minha trajetória foi um pouco, assim, sei lá, acho que diferente do que o restante das pessoas, porque quando eu comecei, eu nunca imaginava que eu ia chegar onde eu cheguei. Já começa por aí. Eu comecei tarde a jogar tênis de mesa. Tanto eu lembro da minha primeira raquete que eu comprei foi com o Sérgio. E eu fui, o Sérgio Nimura, inclusive foi técnico da Mariane, acabou falecendo, infelizmente, por causa de um acidente de trânsito, né? E fez muito pela Mariane, acompanhou ela por muitos anos, acho que foi ele que estava com a Mariane no início. E quando eu comecei a jogar, a primeira raquete que eu fui comprar foi lá no Ajabo, onde o Sérgio trabalhava, e eu vi a Mariane lá. Ele falou assim, eu ia comprar uma raquete de uma outra marca lá, tá? Ele falou, não, compra essa aqui, me indicou, esse daqui é a campeã brasileira, usa. Quem que era a campeã brasileira? Era a Mariane. Era eu! Porque era tinha a Mariane, Karen também, já, né? A Karen e a Vichita também. E aí ele indicou e fez a propaganda da raquete em cima da Mariane. Assim, falou, compra essa, que a campeã brasileira usa. E eu lembro da Mariane lá treinando nesse dia. Então, tipo, minha trajetória, acho que foi um pouco fora da curva, nunca... Não tinha muita perspectiva, assim, de onde eu podia chegar e sempre foi assim, alcancei uma coisa, vamos para a próxima. Alcancei uma coisa, vamos para a próxima. Naquela época, acho que eu não tinha aquela perspectiva de chegar numa seleção brasileira ou de ir para uma Olimpíada, então eu fui traçando, assim, o objetivo, fui conquistando as coisas e indo para a próxima, assim. Posso fazer só uma pergunta para o Tsuba, rapidinho? Tsuba, era Valox? É. A Valox. A raquete que a gente usava. Se você é empreendedor, tem uma loja especializada, restaurante, uma corretora de seguros ou outro tipo de negócio e quer oferecer o seu portfólio de benefícios no programa, entre em contato com a CBTM para participar do Ping Pontos TMB. Você promove seus serviços com uma grande rede de filiados e todo mundo sai ganhando no esporte. Prazer, Ping Pontos TMB. Mais uma pergunta na tela do Lucas Suboy. Das 8 medalhas pan-americanas que você conquistou, qual foi a mais marcante? Amigo. Foi a primeira, com certeza. Eu e o Bruno. Caramba. Nossa, a gente era muito novo e eu nem tinha muita noção assim, de quão grande era uma competição com os Jogos Pan-Americanos. O Bruno tinha 18, eu tinha 17, eu não tinha muita noção da grandiosidade que eram os Jogos Pan-Americanos, então acho que sempre a primeira vez, né, acho que tem um sabor especial, uma lembrança mais forte, e eu lembro da semifinal que a gente fez com a Argentina, o Liu Song e o Pablo Tabatnik. Nossa, esse jogo foi uma pegaria total, foi um jogo muito acirrado, e assim, esses caras já eram também renomados, né, na América Latina, assim, então a gente de primeira viagem chegar num torneio desse, tirar os caras e chegar numa final, acho que isso daí foi bem marcante pra mim, acho que deve ter sido também pro Bruno. Desculpa, né, o jogo aí posso falar? Pode. Esse jogo da Argentina foi, pra mim, foi o mais marcante de todos. Eu lembro que foi
3-2 ali no finalzinho, a gente ganhou. Eu sei que quando ganhou, eu soltei a raquete. E caralho, chegou! Estava exausto, mano. Aí abracei o Guga, jogou a raquete também, se abraçou e começou a vir um monte de repórter. O que tá acontecendo, mano? Que a gente não tinha noção, né, de como que era um cidade de tantos repórteres vir falar com a gente. Esse jogo foi facial. Antes de eu soltar mais perguntas na tela, o horário está completamente estourado, mas a gente vai continuar conversando aqui. O Vilmar Schindler, vice-presidente da CBTM. Mais um show na resenha, realmente foi uma grande geração de atletas. Obrigado, Vilmar, pela tua participação. Mais uma perguntinha na tela. Aliás, tem uma série de perguntas para você, hein, Mari? O Igor Serrano. Mariane, é mais difícil ser advogada no Brasil ou manter a calma no match point? Deixa eu aproveitar, o Igor, ele trabalha no jurídico do COBE. Eu acho que você mencionou anteriormente do Ricardo Júnior, que se é quem eu estou pensando, ele também trabalha no jurídico do COBE, são meus amigos do COBE. E aí eu queria aproveitar também para mandar um beijo para todo mundo do COBE e principalmente do jurídico, que eles me aguentam todos os dias. Agora a gente está longe, então já aproveito para dizer que eu estou com saudade de vocês. O que é mais difícil se é ser advogada? É seu chefe, Mari? O Igor? É. O Igor? Não, se fosse meu chefe, eu não sei se... Não, o Igor não é meu chefe. Não, elogia. Então, mas eu posso elogiar o meu chefe? Então, meu chefe é o Luciano Rostins. Pode elogiar o chefe, pode elogiar o Paulo Vanderlei, presidente, pode elogiar todo mundo. Não, meu chefe é o Luciano Rostins, um cara super muito boa. Elogio o Alaor também, que inclusive mandou um beijo aqui para você. Outro beijo pro Alaor, eu já elogiei, logo no começo da live, eu falei que tava elogiando a CVTM porque tá gerando conteúdo legal nessa quarentena. E também aproveitar e elogiar pela governança, que a CVTM ganhou vários prêmios aí de governança no Getis ou do esporte, enfim, como eu tava na Confederação de Rugby trabalhando nisso também, eu acompanhei o trabalho da CVTM, então parabéns aí para vocês, gente. Enfim, vou responder a minha pergunta, né? A pergunta que fizeram, né? Que o Igor fez. Qual que foi a mesma pergunta? O que é mais difícil, ser advogada ou manter a calma no netpoint, né? Foi essa a pergunta. Igor, como uma boa advogada, e você também, você é um bom advogado, você sabe que tudo depende, né? Então, depende do netpoint, depende do jogo, depende da área que você está atuando como advogado. Se eu falar assim, o que é mais difícil, ser advogada ou manter a calma naquele match point aberta, que eu comentei aqui com vocês, eu digo que manter a calma no match point é mais difícil. É muito mais difícil, porque com um pontinho, ou você está nos Jogos Olímpicos ou você está fora. Isso vai ficar marcado para a sua carreira para a vida inteira, né? Então, depende do match point, depende do jogo. O Ítalo, inclusive, mandou uma pergunta aqui. Você foi atleta de alto rendimento em um período de menos profissionalização da gestão do esporte. Depois teve a oportunidade de vivenciar o cotidiano de uma confederação em crescimento e hoje trabalha no COBE. O que você teria para falar para os atletas dos tempos de hoje em comparação ao passado? Olha, a vontade que eu tenho é de falar assim, vocês estão tendo mó boiada. É isso que eu tenho vontade de falar. Aproveita, porque a gente ralava muito. Então, mas eu tenho que ser educada, né, eu acho. Então, assim, é muito diferente a nossa geração para a geração anterior, né? Porque eu acho que até quando, por conta dos Jogos Olímpicos que teve no Rio, 2016, o recurso que as confederações receberam para investir nos atletas nesse tempo, né, nesse período, foi maior, né? Então, assim, o que eu diria para os atletas hoje, eu acho que, assim, eu brinquei no começo, são gerações diferentes, sabe? Não tem como exigir alguma coisa deles, falar assim, olha, você tem que aproveitar. Eles não vivenciaram o que a gente vivenciou na nossa época, como eu não vivenciei o que a Liane, o que a Mônica vivenciou. Então, assim, não tem como dizer, né? Eu falei brincando, porque eu falei desse jeito porque era algo que eu falava muito na Confederação de Rugby, porque eles davam uma estrutura muito boa para os atletas, né? Então, assim, o que eu posso dizer é que para eles aproveitarem esse momento que eles estão tendo, para eles e darem o máximo deles, assim, né, aproveitarem essa estrutura, porque
eles podem ir muito longe, muito mais longe do que nós fomos. E já estão indo, inclusive, né? Eu tenho super orgulho das meninas, da seleção feminina, da seleção masculina e do Guga hoje, do Gustavo, que ele tá entre os 50 do mundo, né? Ele tem uma carreira super sólida. É, você vê a seleção masculina, eu acho que todos da seleção masculina, o tênis de mesa, estão entre os 50 do mundo. É, a Bruna Takahashi está entre as 50 do mundo. Então, é algo que, na minha geração, isso não... Era muito difícil pensar isso. Então, assim... É, eles estão aproveitando muito bem. Então, na verdade, eu só também quero parabenizar todos também por saberem aproveitar. Sarrafa aumentou muito, né? É, aliás, Gustavo, é mais chato que é mais chato aturar o cara que não sabe nada de tênis de mesa ou aquele que acha que sabe? Ai, caramba. Não precisa responder, não. Já sei a resposta. Tem uma série aqui de... Eu não resisti. Minha especialidade é jogar na mesa, não é ser político, hein? Tá bom, não, deixa pra lá, é só pra citar. Uma série agora pro Bruno, hein? Prepare-se. A primeira na tela, por favor. Rodrigo Hidalgo, veio lá do Peru essa pergunta, hein? Atleta da seleção peruana. Como o Bruno conseguiu estudar em Texas? Pô, eu... A primeira vez que eu tentei foi para, não foi nem para o Texas, foi para Missouri, onde que o Marçal tá, a Martina, e o Fred morou lá, o Morita, o Fernandinho, um monte de gente morou lá. Eu tentei, só que eu não passei na prova de inglês, e meio que falei, vou estudar, e meio que tinha abandonado. E eu lembro que eu até estava trabalhando nessa época, e a Claudinha... A Claudinha veio pra cá. A Claudinha que me trouxe, na verdade. A Claudinha Keizão. E ela chegou e falou, Bruno, você tem vontade de vir pros Estados Unidos? Eu falei, pô, eu vou agora. Como fala? O que que eu faço? Ela, pô, sério mesmo? Eu falei, vou, mas ei, dá pra fazer? Eu falei, não, ganho isso aqui por aqui, ganho isso aqui por aqui, dá. E meio que assim, eu falei, vou. E só que a head coach da minha faculdade, a Yasna, que foi, tipo, ela foi terceira ou segunda... lugar no Mundial, e ela jogou pelos Estados Unidos, natural da Iugoslávia, só que ela se naturalizou americana, e ela jogou o PAN que eu joguei, então ela meio que sabe, ela não lembra de mim até hoje, do PAN, só que ela sabia o nome, aí ela pesquisou e tal, e a Claudinha falou bem de mim, e foi a Claudinha que fez o meio de campo ali com ela, e eu, por isso que eu sou eterno agradecido pela Claudinha, porque além de ter me trazido, me aturou aqui, né? Que acho que foi o mais difícil. Mas foi através da Claudinha mesmo, ela que me deu esse empurrão para vir para cá. O presidente Alaor Azevedo é bom para o Bruno. É bom lhe ver de novo e bem. Gostaria que falasse para os participantes qual foi a importância do tênis de mesa para a sua ida nos Estados Unidos e o que eles devem fazer para ter as mesmas oportunidades. E se você tem contato com outros brasileiros do tênis de mesa nos Estados Unidos? Pô, a importância do tênis de mesa, não só para ter vindo para os Estados Unidos, como na minha vida inteira, se eu não fosse tênis de mesa, eu não teria conhecido em nenhum lugar, eu acho. Então, tipo, o tênis de mesa me ajudou muito a conhecer lugares, a aprender idiomas e conhecer gente. E tenho contato com todos os Estados Unidos, praticamente, que mora aqui. Tenho contato com o Neizinho e a Claudinha. Neizinho e a Claudinha, direto. É, a Martina morou comigo aqui, depois se transferiu, mas a gente fala, né, que é o treinador, que a gente se tromba também nos campeonatos. A gente tem um grupo, né, da galera dos Estados Unidos e Canadá, e o Thiago, que sabe que está aqui. Maravilha. Tem uma última aqui para você da tua série, o Bruno. O Rodrigo, da RS Consultoria. Queria ouvir uma resenha do Bruno sobre os Jogos Pan-Americanos 2003. A palavra é sua, vai. Oh, o Tsuboy já tá rindo ali. Enquanto você pensa, vou deixar você pensar e você encerra o programa, pode ser? Gustavo, eu queria que você falasse o seguinte. Você está de clube novo agora, não é isso? Sim.
vou continuar jogando a Bundesliga alemã, o que é muito legal, porque é a liga mais forte que tem na Europa. E já é o quinto ano que eu vou jogar nessa liga. E vai, ele se chama TTC Bad Homburg. E fica ali perto de Frankfurt. Eu fiz uma consulta, é uns 20 minutos, né, do aeroporto de Frankfurt. Então, acho que a logística vai ser bem legal, porque vira e mexe estou viajando para competir nos torneios internacionais também. Então, já fica ali bem na boca do gol ali para já viajar para os torneios internacionais. E você está se preparando para essa Olimpíada de 2021. Você está num... É muito bom ver você com essa experiência toda, é, com essa vivência toda, se preparando para um, mais uma disputa de Jogos Olímpicos, né? É, a cada ano que passa tá, vai ficando cada vez mais difícil, fala aí, Branco. Mas... Nossa, as costas doem. É, eu achei que todo, é, era para ser esse ano, né, as Olimpíadas, então agora foi estendido para mais um ano, foi adiado, né, então agora eu não tive escolha, né, tive que continuar, lógico, e é, com a idade vai ficando cada vez mais difícil e tal, mas eu tenho que ter cabeça forte para poder aguentar e superar as dificuldades. Um, o pessoal pensa que às vezes é fácil, ah, tá lá na Europa, mas não é bem assim, sabe? Tem muitas variáveis, muitas coisas que a gente tem que passar. E, bom, tô aí na luta, tô brigando mais um ano. E, com certeza, como sempre, eu vou fazer o meu melhor para defender e defender o Brasil da melhor forma possível. E aproveita que você já tá 2021 mesmo e aí já emenda 2024, tranquilo, né? Mais 3 anos. Ô, Bruno, pra... que tá me colocando. Eu sou amigo, né? Ô, Bruno, é... fecha aí com a resenha, por favor. Lembra aí, pô. Não, eu posso falar aqui, mas eu não posso dar nome aos bois. Não, não precisa. A gente descobre depois. É, quando acabou o PAN, a gente deu uma saída. E a gente tava nesse... Foi pro lugar. Eu acho que o Hugo foi... Não sei quem, não lembro bem quem tava no lugar. Eu sei que uma pessoa falou, eu vou subir no palco e vou cantar. Ou tirar, sei lá, vou subir no palco. E eu falei, não vai, tipo, não vai. E quando eu olhei pro lado, e quando eu voltei, cadê a pessoa? Essa pessoa já tava em cima do palco, sem camisa, girando a camisa aqui. Eu falei, meu Deus do céu, o que esse cara tá fazendo? Eu falei, vou também. Eu sou o louco do time, né? E eu fui. Subimos no palco, ficamos dois lá girando a camisa. E foi uma coisa que, né, nunca imaginei que ia acontecer. Tá certo. Não vou nem questionar os nomes, até imagino quem sejam os nomes. De qualquer maneira, fica no imaginário de cada um e a gente termina por aqui. Oi? Não, é, não sei nem se é brasileiro. É, de repente não é. De repente é equatoriano, chileno, sei lá. É, no oferecimento do TMB Tour, estamos encerrando a resenha TMB. O papo foi bom demais. Não é à toa que todo mundo manda pergunta, vídeo, porque vocês são pessoas queridas. É, e a gente brinca aqui, a gente se diverte, que é um momento muito ruim de toda a humanidade. Está tudo muito difícil e a gente tem que também passar um momento de descontração, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Na semana que vem, a gente vai ter aqui 3 craques paralímpicos. Arrisca quem pode ser, ô Gustavo? Bruno Alexandre, Jenny e a Dani. Bom palpite, quem sabe. É, vale um carro 0 km. Mariane. Poxa, ele falou os 3 que eu pensei. Então. O Israel. Israel? Tem que ter um homem, pelo menos. Israel. Ah, entendi. Tá bom. É... E aí, Bruno, o que você acha que é? Eu votaria no Claudião, a Jenny, e o terceiro
Israel, talvez. Sei. Você faz o seguinte, eu não sei de nada. Você passa lá no Instagram da CBTM, dá o seu palpite e na semana que vem a gente se encontra por aqui. Gustavo, obrigado pela tua presença. Muito bom ter você aqui falando da sua geração, mas também projetando o futuro, projetando o clube novo na Alemanha. Ainda tem muita coisa aí para rolar nesse tênis de mesa. Gustavo, parabéns e do mundo. Obrigado aí pelo convite mais uma vez, pela oportunidade, e não posso deixar de falar que é um prazer falar com vocês todos, com a Mari, com o Bruno, que como eu falei da raquete aqui, que é a primeira que eu comprei, aí a Mari já estava lá, já era top, e o Bruno não é diferente também, naquela hora eu não consegui falar, né, mas o Bruno, quando eu comecei, me inspirei no Bruno também, então são duas inspirações para mim. Porque eu comecei tarde, esses caras aí já eram tops. Não, é bom Mari, esclarecer, Bruno, né? Bruno, Mari, Bruno, Kazuo Matsumoto, eu treinava imitando eles quando eu comecei. É um prazer estar com vocês e fiquem bem aí, a salvos todo mundo e tudo de bom para vocês, sucesso para todo mundo. Brunão, sucesso aí dos Estados Unidos, curte aí bastante e até uma próxima oportunidade. Obrigado pela tua presença. Obrigado aí, Nelson, pelo convite. Foi classe A aí meu Guga Sampras, a Mari, que é sangue bom demais e foi legal pra caramba. Mari, obrigado pela tua presença. Você que tá sempre ligada na resenha TMB. Obrigado e sucesso para você lá no COB, para todo o pessoal de lá. E que a gente tenha muito sucesso também em 2021. Grande abraço. Obrigada, gente. Eu quero agradecer pelo convite, dizer que eu estou torcendo muito pelo tênis de mesa, continuo torcendo muito, estou torcendo muito pelo Gustavo, apesar da gente não se falar tanto quanto como a gente falava antes, mas eu estou torcendo muito por você. Espero que você vá muito bem na liga, aí, que vá muito bem na Alemanha, que você ainda jogue por muito tempo, porque você tem muita... Ainda dá para jogar, tem muito gás aí, então fique sabendo que eu estou na torcida. E quero parabenizar a todos vocês pela carreira que seguiram e dizer que eu também sou muito fã de todos vocês e gostei muito dessa conversa hoje. Obrigada. Lembrando sempre, fique em casa, se prepare, curta a sua família. Nós queremos vocês todos prontos quando isso acabar, ok? Semana que vem tem mais. Um abraço, boa noite, se cuidem.